Se ligam, galera! Sou o Gui Schuder! Galera, nesse segundo vídeo vou mostrar o segundo local que vocês poderão pegar armas ilimitadas. E não só armas ilimitadas, como vocês poderão pegar também munições para a pistola e também kits médicos ilimitados no Dead Island. Agora, galera, vou mostrar meu inventário. Vejam que eu não tenho nenhuma arma. E vejam também que na parte superior direita dessa mesma aba do inventário, eu não tenho nenhuma munição da pistola. A primeira munição de cima, que o calibre é menor, 0/50, é a munição da pistola. A munição do meio, que o calibre é maior, 0/60, é a munição do rifle. E a munição de baixo, que é um pouco menor e mais larga, 0/20, é a munição da calibre 12. E vejam também, galera, que eu tenho apenas 3 kits médicos médios. Eu chamo, galera, os kits de socorro de kits médicos, porque para mim dá no mesmo. Agora, galera, vou mostrar no mapa a localização onde fica esse galpão, que é a oficina mecânica. Vejo, fica bem aqui, bem próxima à praia e um pouco distante, galera, do primeiro local que eu mostrei a vocês no vídeo anterior, que é aqui, um posto de combustível. Aqui eu mostrei que vocês poderão fazer esse glitch interagindo ou luteando, tanto faz, com 5 caixas de armas. Já aqui, galera, nesse galpão, que é a oficina mecânica, são 4 caixas de armas, uma a menos. E para vocês, galera, abrirem 3 caixas dessas armas, vocês terão que terem completado essa habilidade picareta para vocês abrirem as caixas de níveis 1, 2 e 3. Porque aqui, galera, das 4 caixas de armas, uma não tem nível, outra é de nível 1, a outra é de nível 2 e mais uma de nível 3. É uma de cada nível e mais uma sem nível. Mal educado, me interrompeu, fez eu parar minha fala, impediu que eu prosseguisse. Agora, galera, a primeira coisa que eu vou pegar é a munição, ela fica bem aqui, ó, em cima dessa caixa. Munição de pistola pequena. Veja agora que eu tenho 15 munições, 15/50. O kit médico, galera, está bem aqui em cima. Na verdade, na parede, aqui, ó, kit de socorro médio, que pra mim, como eu tinha dito antes, é kit médico médio. Vejo que agora estou com 4 kits médicos médios. Aqui tem uma caixa, galera, que é nível 2. Já já vou interagir com ela. Primeiro vou interagir com a caixa que não tem nível. É aqui de baixo. Maybe there's something useful. Apareceu, galera, uma arma com o menor nível do jogo, que é o nível branco, com 255 de dano. Agora tem mais dano, galera, minhas armas. As armas que aparecem pra mim, melhor dizendo, apertei o comando errado, normal. Porque, galera, vejo que agora eu estou no nível 16, por eu ter avançado na história do jogo. No vídeo anterior que eu mostrei a vocês, no primeiro local, eu ainda estava no nível 9. E então apareceu mais armas abaixo de 100 de dano. Agora as armas aparecem com mais de 200 de dano, por eu ter avançado mais no jogo e aumentado mais o meu nível. Peguei. Aqui está, galera, a primeira caixa, a segunda caixa, melhor dizendo, sendo que essa aqui é de nível 1. Apareceu praticamente a mesma arma, sendo que agora é de nível verde, quase com o mesmo dano, 10 danos a menos. A anterior foi com 255 de dano e essa com 245. Nível 2, galera, essa caixa, galera, a cor dela é meio caramelizada, meio caramelo, né? Apareceu uma faca de nível verde com 200 de dano. E a quarta, galera, e última caixa, vocês terão que sair aqui do galpão. Ela fica atrás dela, atrás do galpão. Vocês terão que dar a volta pra cá, ó. Aqui está, é a caixa vermelha de nível 3. Agora apareceu, galera, uma arma de nível roxo com 198 de dano. Peguei. Vejo meu inventário, galera, aqui agora estou com 4 armas. Um total que eu posso pegar de 12 armas.
ainda não aumentei aqui o espaço no meu inventário. Ainda vou liberar essa habilidade aqui para poder chegar até com 18 espaços disponíveis aqui no meu inventário. No máximo de espaço do inventário. Após vocês terem feito isso, galera, terem pego a munição, o kit médico e também as 4 armas, nas 4 caixas de armas, é só vocês pausarem o jogo e saírem da partida de vocês, voltando para o menu principal, e aqui é só vocês confirmarem e continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. Agora, galera, é só pegar tudo de novo. Aqui é a munição da pistola. Respawnou. Peguei. Vejo que agora eu fiquei com 30 balas. 30 munições. 30/50. Agora eu vou pegar o kit médico. Não. Pegar primeiro aqui as duas caixas aqui. Interagir com essas duas caixas, melhor dizendo. Pegar essas duas armas. Agora apareceu nessa caixa de cima aqui nível 1. Um martelo de nível azul. 295 de dano. Um facão. Com nível... É que eu tenho que usar a partir do nível 18. 205 de dano só. Agora com a caixa nível 2. Uma foice de nível verde. 287 de dano. Agora sim, eu pego o kit médico. Médio. Vejo, galera, que eu agora estou com 5 kits médicos. Médios. E agora, galera, vou até aqui a quarta e última caixa de armas. Aqui está ela, de nível 3. Opa! Vejo, galera, apareceu uma arma de nível amarelo, maior nível do jogo, 212 de dano. Peguei. Vejo também que agora estou com 8 armas. Vou pegar mais uma vez, galera, as armas, as 4 armas. Vou sair de novo da partida. Voltar para ela. Vocês, galera, poderão fazer isso quantas vezes vocês quiserem e quantas vezes vocês precisarem. Peguei mais munição. Vejo que agora estou com 45. Faltam só 5 balas para poder encher. Chegar no máximo das munições, que são 50, que eu posso carregar. Agora vou interagir com essas duas caixas aqui. Maybe there's something useful. Kit médico. Opa, outra foice de nível verde. Agora a caixa vermelha de nível 3. Peguei. Vejo, galera, mais uma vez que agora eu fiquei com o inventário cheio. E vocês poderiam fazer, galera, a mesma coisa que eu vou fazer agora. Vocês poderiam fazer continuando, melhor dizendo, galera, continuando fazendo isso, sendo que vocês irão fazer, galera, substituírem as armas que aparecerem para vocês com mais dano pelas que tiverem menos dano. Aqui, ó, munição da pistola. Vejo que eu completei 50/50, não vou precisar mais pegar munição, galera, da pistola. Apareceu uma arma agora com 104 de dano. Pouco dano, vou pegar ela. Não, de baixo, isso. A caixa de baixo que eu queria interagir também. Tem pouco dano. Só pra confirmar, galera, eu acho que não tem nenhuma arma com menos dano do que essas que apareceram, com 100 e pouco. Ah, tem essa aqui com 109. Ah, eu posso descartar, é o que eu vou fazer. Descartei essa arma aqui, que tem 109 de dano. E agora pego uma dessas aqui, a de cima. Claro que não, que tem menos dano. Vou pegar de baixo, que tem um pouco mais de dano. Peguei. Apareceu também com um pouco mais de dano. Aí eu vou descartar aquela outra. Um dano a menos, 133. E essa com 134. Kit médico. Vai chegar um momento, galera, ao vocês fazerem isso várias vezes, que vocês terão apenas armas com níveis maiores e com mais danos no inventário de vocês. É 136, vou pegar não? Apesar que eu posso pegar.
substituir essa que eu acabei de pegar, 134 de dano. Ah, descartei. 2 danos a mais. Vocês, galera, deverão fazer isso rápido, porque se vocês demorarem a pegar as armas, galera, e assim que vocês pegarem, aqui ó, vejo que não tem como pegar mais munição na pistola. Tem esse X vermelho. Por eu estar com a munição completa, no caso a munição da pistola. Mas o kit médico tá lá, eu vou continuar pegando enquanto eu estiver fazendo isso. What do we have here? A faca, né? A foice, faca de cana. Não, quero ver a arma de baixo, tem pouco dano. Essa tem 266. Como eu estava falando, galera, vocês poderão, deverão fazer isso rápido, porque se vocês pegarem as armas nas caixas, essa aqui, descartar essa aqui, 136 de dano, e em seguida rolar o salvamento automático, galera, no jogo, que é um símbolo vermelho de quarentena que fica, aparece no, na parte inferior esquerda da tela de vocês, fica esse movimentos circulares. Vou pegar essa arma, não. Foi o que eu mostrei, galera, no vídeo anterior, no primeiro local. Eu mostrei isso na prática. Pra quem não viu, pode assistir, vocês irão ver. Que após, galera, vocês pegarem as armas nas caixas de armas e rolar esse salvamento automático no jogo, vocês não conseguirão mais interagir com as caixas que vocês pegaram armas. Essa de nível azul, acho que é a que tem menos dano. Não, tem essa aqui com 144. Pronto, peguei mais uma arma. Saio, galera. Vou fazer mais uma vez, pra vocês verem que eu ficarei somente com armas com danos altos. A munição ali, que não tem como pegar mais. Maybe there's something inside. Uma faca com 202 de dano. Agora eu posso descartar essa arma de nível azul com 195 de dano. Eu acho que é ela que tem menos dano, se não me engano. Só pra confirmar. A próxima que irei descartar é essa aqui, de nível roxo, 198 de dano. Se aparecer uma arma com nível acima dela, com dano acima dela, melhor dizendo, 155. Vai dar uma arma boa. Opa, galera, mais uma arma de nível amarelo, 210 de dano. Agora uma vara. Vou descartar justamente essa de nível roxo, 198 de dano. Peguei as duas armas de níveis amarelos. Estão equipadas. Aqui é o martelo. E aqui está a vara. O martelo tem 202 de dano. E a vara tem 210. Agora, galera, vejo o meu inventário que eu fiquei somente com armas acima de 200 de dano. E por incrível que pareça, vocês viram que eu peguei duas armas de níveis amarelo. Aqui estão elas. E aí vocês poderão fazer isso, galera, quantas vezes vocês quiserem. Vocês irão pegar armas ilimitadas, desde que vocês tenham espaço no inventário de vocês. É mesmo encher o espaço de vocês, que no inventário, galera, como aconteceu comigo, é só vocês substituírem, pegar, descartarem as armas com menos dano e pegarem as armas com mais dano. Aí vocês terão só armas com danos alto no inventário de vocês. Galera, esse foi o segundo vídeo, no segundo local que eu mostrei a vocês. E vou encerrar agora e voltarei em breve, galera, com o terceiro vídeo do terceiro local, que vocês poderão também pegar armas ilimitadas. Um grande abraço, galera, para todos vocês. Tamo junto. E até lá.